Tem momentos em que a gente só precisa de um sinal, algo que mostre o caminho, que nos diga o que fazer. Se você chegou até aqui, talvez seja porque tenha chegado sua hora. Esse vídeo pode ser exatamente o que você precisa encontrar. Essa oração foi criada para momentos como esse, quando a alma pede uma resposta para que o coração possa enfim ficar em paz. Ouça com atenção, pois algo pode mudar. Esse vídeo funciona como um condutor, uma ponte, mas é você que decide atravessar. Olá, eu sou Andréia Rocha e seja bem-vindo ao canal Equilíbrio e Riqueza. Antes de começar, peço que você se inscreva e ative as notificações para não perder as novidades do canal. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega.
Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto.
Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei
e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos
insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, limpe em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida.
Eu permito, agora está feito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito, agora está feito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade
sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito.
Me perdoe, eu te amo, sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum.
Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito.
me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue.
Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição.
Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a angústia que consome, o nó que aperta e a ansiedade por algo que não chega. Apague os pensamentos que me fazem imaginar 1000 cenários e não ver a saída em nenhum. Limpe o medo de estar errado, de me perder, de não saber o que fazer. Me faça enxergar o que meus olhos insistem em se desviar. Eu sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Quantas vezes me perguntei e calado permaneci, tentando entender. Não aceito mais essa condição. Quero lucidez em meus pensamentos. Quero reconhecer a verdade sem precisar lutar contra ela. E quando ela vier, eu estarei pronto. Eu permito que a mudança aconteça. Eu permito que a resposta chegue. Eu permito ser resgatado para minha nova vida. Eu permito agora. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.